E aí, pessoal, tudo beleza? Passando aqui bem rápido aí para te dar alguns recados aí, tá? Te pedindo aí, eu quero te pedir que você se inscreva no canal, tá? Se você não é inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho aí das notificações para ajudar aí o nosso canal a crescer, tá? A gente tá chegando aí já nos o objetivo é alcançar 10 mil inscritos nesse canal. Então, se inscreve no canal, deixa o seu comentário também. E também tem mais alguns recados para te passar. Assista nossas playlists de filmes, tá? A gente passa sempre aqui as melhores recomendações de filmes para você. Se você gosta de filmes de ação, ficção, suspense, drama, aventura, fantasia, filmes para você se divertir com a sua família, eu te passo aqui as melhores recomendações de filmes nesse canal, tá bom? Então, por isso aí, então te peço aí, se tu quer ajudar o canal a crescer, isso ajuda o YouTube a entregar mais os vídeos aqui do canal. Então, deixa um like, ativa o sininho das notificações e se inscreve no canal, beleza? E é isso, pessoal. E vamos para o vídeo. E agora vou te falar de um clássico dos filmes de adolescente 2000, Meninas Malvadas. É simplesmente icônico. Então, prepare-se para uma viagem de volta ao tempo enquanto exploramos essa comédia hilariante cheia de reviravoltas. Se você ainda não viu esse filme, prepare-se para algumas risadas e muita diversão, porque Meninas Malvadas é daqueles filmes que vão deixar sua marca na cultura pop. Agora vamos entrar na trama. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Waters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, meninas malvadas também. Cad inicialmente se torna uma amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Damien Lay, interpretado por Daniel Fraze, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plásticos, o grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Athans. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das plásticas, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bess, Wannabes, e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes e o sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Kate, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme. Meninas Malvadas foi o filme que realmente lançou Rachel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Poehler como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de Pi, né, 3,14, 14,15, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Waters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África.
pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, meninas malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Lay, interpretado por Daniel Fraze, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plásticos, um grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Adams. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plásticas, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí dos temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes e o sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Candy, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme. Meninas Malvadas foi o filme que realmente lançou Rachel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Porter como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Lay, interpretado por Daniel Fraze, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plásticos, um grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Adams. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plásticas, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí dos temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes e Rosalind Wiseman.
O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes, sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Kate, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme, Meninas Malvadas. Foi o filme que realmente lançou Raquel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Porter como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,14, 14,15, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Holland, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Leigh, interpretado por Daniel Fraser, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plastics, o grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Adams. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plastics, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, que a gente também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, que a gente se vê uma teia de mentiras e fofocas, deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Base, Wannabes, e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes, sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Kate, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme Meninas Malvadas. Foi o filme que realmente lançou Raquel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Porter como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,14, 14,15, como parte do seu plano para se vingar de Plastics. Se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Holland, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan.
e Dummy Lake, interpretado por Daniel Fraze, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plastics, um grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Adams. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plastics, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí dos temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, quem se vê uma teia de mentiras e fofocas deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora eu vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bees, Wannabes e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes e sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Candy, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Ciara Nobori, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme. Meninas Malvadas foi o filme que realmente lançou Rachel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Porter como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Holland, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna uma amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dummy Lake, interpretado por Daniel Fraze, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plastics, um grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Adams. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plastics, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí dos temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas, deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora eu vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bees, Wannabes e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes e sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Candy, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Ciara Nobori,
Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme Meninas Malvadas. Foi o filme que realmente lançou Raquel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Poehler como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de Pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Lay, interpretado por Daniel Fraze, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plastics, o grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Adams. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plastics, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, quem se vê uma teia de mentiras e fofocas deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes, e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes, sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Candy, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme Meninas Malvadas. Foi o filme que realmente lançou Raquel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Poehler como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de Pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Lay, interpretado por Daniel Fraze, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plastics, o grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Adams. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy
acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das plásticas, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes e sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Candy, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme. Meninas Malvadas foi o filme que realmente lançou Raquel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Porter como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de Pi, né, 3,14, 14,15, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Holland, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Candy inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Lay, interpretado por Daniel Fraser, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plastics, um grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Athens. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plastics, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes e sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Candy, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme Meninas Malvadas. Foi o filme que realmente lançou Raquel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O
O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Poehler como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Waters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Leigh, interpretado por Daniel Fraser, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plastics, o grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Adams. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plastics, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí dos temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora eu vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bees, Wannabes e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes, sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Candy, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Sarah Nobury, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme. Meninas Malvadas foi o filme que realmente lançou Rachel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Poehler como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Waters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Leigh, interpretado por Daniel Fraser, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plastics, o grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Adams. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plastics, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa
a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, que a gente se vê uma teia de mentiras e fofocas, deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes e sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Kate, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme. Meninas Malvadas foi o filme que realmente lançou Raquel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Porter como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Holland, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Lay, interpretado por Daniel Fraze, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plastics, o grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Adams. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plastics, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, que a gente se vê uma teia de mentiras e fofocas, deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes o sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Kate, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme. Meninas Malvadas foi o filme que realmente lançou Raquel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Porter como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad
cita o valor de pi, né, 3,14, 14,15, como parte do seu plano para se vingar de Plastics. Se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Lay, interpretado por Daniel Fraser, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plastics, o grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Adams. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plastics, aprendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes e sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Kate, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme, Meninas Malvadas. Foi o filme que realmente lançou Rachel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Porter como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme onde Cad cita o valor de pi, né, 3,14, 14,15, como parte do seu plano para se vingar de Plastics. Se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Lay, interpretado por Daniel Fraser, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plastics, o grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Adams. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plastics, aprendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, quem se vê uma teia de mentiras e fofocas, deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações.
Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes, e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes e o sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Kate, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme, Meninas Malvadas. Foi o filme que realmente lançou Raquel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Poehler como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Leigh, interpretado por Daniel Fraze, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plastics, o grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Adams. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plastics, aprendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, que a gente também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí dos temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, que a gente se vê uma teia de mentiras e fofocas, deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes, e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes e o sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Kate, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme, Meninas Malvadas. Foi o filme que realmente lançou Raquel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Poehler como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics. Se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme.
E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna uma amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Leigh, interpretado por Danielle Fraser, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plásticos, o grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Athens. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plásticas, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes e sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Candy, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme. Meninas Malvadas foi o filme que realmente lançou Rachel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Porter como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Leigh, interpretado por Danielle Fraser, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plásticos, o grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Athens. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plásticas, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É
uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes, o sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Kate, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme, Meninas Malvadas. Foi o filme que realmente lançou Raquel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Poehler como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Waters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dummy Lay, interpretado por Daniel Fraser, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plastics, o grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Adams. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plastics, aprendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes, o sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Kate, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme, Meninas Malvadas. Foi o filme que realmente lançou Raquel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Poehler como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics. Se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Waters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan,
um adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, meninas malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan. E Damien Lake, interpretado por Danielle Fraisse, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plásticos, um grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Athens. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plásticas, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Base, Wannabes e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes e sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Kate, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme. Meninas Malvadas foi o filme que realmente lançou Rachel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Poehler como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Holland, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan. E Damien Lake, interpretado por Danielle Fraisse, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plásticos, um grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Athens. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plásticas, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Base, Wannabes e Rosalind Wiseman.
O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes, sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Kate, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme. Meninas Malvadas foi o filme que realmente lançou Rachel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Poehler como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna uma amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dami Leigh, interpretado por Daniel Fraser, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plastics, o grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Athens. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plastics, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí de temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Base, Wannabes, e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes, sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Kate, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme Meninas Malvadas. Foi o filme que realmente lançou Rachel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Poehler como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics. Se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Cad inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan,
e Dummy Lake, interpretado por Daniel Fraze, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plásticos, um grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Athens. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plásticas, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí dos temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes, e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes e o sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Candy, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody, Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme. Meninas Malvadas foi o filme que realmente lançou Rachel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Porter como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,1415, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas. Meninas Malvadas é uma comédia de adolescente, dirigida por Mark Walters e lançada em 2004. O filme gira em torno de Candy Heron, interpretada por Lindsay Lohan, uma adolescente que cresceu na África. Pela primeira vez está enfrentando uma escola pública americana. Se depara aí com um mundo totalmente novo, repleto de grupos sociais, intriga. E bem, Meninas Malvadas também. Candy inicialmente se torna amiga de Jenny Young, interpretada por Lizzie Caplan, e Dummy Lake, interpretado por Daniel Fraze, que são considerados fora do padrão pelos padrões da escola. No entanto, ela logo chama a atenção do Plásticos, um grupo popular superficial liderado por Regina George, interpretada por Rachel Athens. Regina é conhecida por sua beleza e crueldade. Candy acaba sendo sugada para o mundo das abelhas rainhas. O filme segue a história de Candy enquanto ela se infiltra no grupo das Plásticas, prendendo seus segredos e sabotando seus relacionamentos. No entanto, à medida que ela mergulha mais a fundo neste mundo, Candy também começa a se transformar em algo que ela originalmente desprezava. A história trata aí dos temas de amizade, identidade, preço da popularidade. Conforme a trama se desenrola, Candy se vê uma teia de mentiras e fofocas. Deve decidir entre continuar sua busca pela vingança ou encontrar uma maneira de redimir a si mesma suas ações. Além disso, o filme também nos mostra como ações de Regina George podem afetar profundamente aqueles ao seu redor. Meninas Malvadas é uma comédia inteligente e engraçada, que faz você pensar enquanto ri. É uma olhada divertida e às vezes perturbadora nos altos e baixos da vida de adolescente. O filme continua sendo adorado por pessoas de todas as idades até hoje. Agora vou te contar alguns fatos sobre este filme, Meninas Malvadas, que nunca te contaram. O filme foi baseado no livro de ficção de Queen Bass, Wannabes, e Rosalind Wiseman. O livro oferece uma visão sobre as dinâmicas sociais entre adolescentes e o sexo feminino. O famoso livro das fofocas da Regina, o Burning Book, contém uma data de nascimento errada para Candy, o que leva à revelação do seu plano. Além de atuar no filme com Senhora Nobody,
Tina Fey também coescreveu o roteiro. Ela trouxe sua experiência em comédia para adicionar humor inteligente ao filme Meninas Malvadas. Foi o filme que realmente lançou Raquel McAdams para a fama. Sua interpretação de Regina George, icônica, contribuiu para sua carreira. O filme apresenta algumas participações especiais, incluindo Amy Porter como mãe de Regina George e Ty Meadows como o diretor da escola. A trilha sonora do filme inclui a canção Milkshake e Kelly's, que se tornou um sucesso na época. Uma cena memorável do filme, onde Cad cita o valor de pi, né, 3,14, 14,15, como parte do seu plano para se vingar de Plastics, se tornou uma cena famosa entre os fãs. As três Plastics usam roupa rosa, sua marca registrada ao longo do filme. E esses são alguns fatos que nunca te contaram sobre o filme Meninas Malvadas.